Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é Relato Chamas Gamer. E hoje eu estou aqui com mais um vídeo no canal. E pessoal, hoje estamos aqui no balneário. Quer dizer, não é balneário não. Paisagem Tantão, o de mico. Eu não sei se vocês estão vendo, mas parece que um cruzeiro é uma colônia de abelhas ali. A iluminação não tá assim tão boa, não tá uma nota 10 assim, mas até que tá bom. Tá bom pra estar gravando vídeo. Não quero falar isso. Estou aqui salvado. Agora eu sou brincando. Pessoal, espera. Pessoal, ficamos parados um tempinho assim para descansar. Mas eu vou mostrar aqui como os miquinhos, meu irmão, pessoal de bicicleta, mais gente, mais pessoas. Um local de artesanato e onde eu estou. Não sei se vocês estão vendo onde eu estou e todos os lugares que eu disse agora. Só deixa eu só mudar um pouquinho a câmera, tá? Bom, pessoal, agora vocês vão poder ver como é um local bem melhor. Deixa eu ver se esse negócio vai dar uma visão pequena. Eita, eu errei onde fica a câmera. Esses olhos, eles são bons pra ansiedade, comprei aquele floral. O zoom que isso dá é um zoom, digamos que quando uma pessoa dá um zoom, tipo, dissolve assim um pouquinho a câmera. Eu acho que eu quero dar um passeio por aqui para mostrar a vocês mais. So like he was Sonic, he was Sonic, he was he decided to listen. Aquele cinto e aquele som, e o desejo e aquele cinto, hawa e de aquele que sei, e que sabe o que não e que sei, e não sei, quem eu sei, oh yeah, e que sol, que ele que sentou e não que sentou, hawa e de que sei.
Pessoal, infelizmente acabou aqui o nosso tour, mas vou mostrar aqui mais para vocês um pouquinho, que é bom ainda mostrar as coisas. E pessoal, eu vou ver se eu consigo colocar umas fotos, eu vou ver se eu consigo fazer uma edição. A edição, se eu conseguir, eu vou botar umas fotos do que a gente teve aqui. Esse local é lindo, né? Merece até com uma foto.